Aí, tio, vai passar um carrinho ali agora na ponte, ó. Mas aqui o peixe mais forte aqui é corimba. Mas tem um douradinho, acho que vai passar até mais um carro lá, tio. Aí, tio. Então, aqui é corimba o mais forte. Mas tem dourado, tem pacu, aquele mandijuba, tem aqui. Então, tio, aí tem um tal de remanso ali que a gente faz aqui. Aqui é meu, aqui eu tenho. Eu só tenho 24 metros de fundo aqui no rio Sorocaba, né? Mas o rio é esse, ó. Bonitinho, rio, bom. Bom de peixe. Aí eu tenho uma ponte ali no fundo ali, ó. Dá para sorver. Não vai dar para ver a ponte por causa da árvore. Dá para sorver da sombra do rio. Então, rio, tio, aqui nós faz uma barrinha aqui, ó. E aí nós, né, põe comida aqui debaixo aqui, ó, desse tabuado aqui. E pega os peixes nossos aqui. O rio vai embora lá pra frente lá. Agora deu pra sorver a ponte, vai embora lá. Olha que beleza, tio. Lá pra cima. Chega até. É um lugar gostoso, tio. Lugar bom. Tranquilão aqui. Vivo muito bem aqui. Aí coloca comida aqui nesse buraquinho. Aí, tio, eu fiz uma escadinha aqui, ó. Desço o barranco ali. Mas não, eu não tenho problema com água aqui em casa. Mas o rio sobe aqui no barranco aqui, tio, quando tá cheio aqui. Vou ver se eu arrumo umas fotos para mandar pro senhor. Mas lá em casa não tem problema com água, não. Olha que beleza, tio. Vamos usar já tudo. Do outro lado é uma mata, ó. Do lado da mata ali, tio, vem capivara. Muita capivara aqui, viu, tio? Já andaram vendo onça aqui, eu não vi. Mas já andaram pegando capivara, tudo estraçalhada. E tem. Eu vou ver se eu acho alguém que tenha filminho da onça aí. Pra mandar pro senhor. Beleza? Olha que beleza, tio. Riozão acima. Aonde eu moro aqui, aí tio, aonde eu moro aqui tem uma mata aqui, ó. Umas árvores, bambu, sal aqui, ó. Aqui é o fundo do meu terreno aqui, que é uma área pequena, tio. É 2.000 metros só. Só que no fundo nós tem um rio aqui, ó, Rio Sorocaba. Deixa eu ver se eu consigo descer os degraus aqui certinho. Mas, viu, tio? Mas ela conversa comigo, vem na mão, bonitinha. Vem aqui. Por que você? Só porque você sabe que o papai tá conversando contigo? Ah, o que aconteceu? Porque, belezinha, isso, beleza, até mais, tio, não vou forçar não, que senão ela vai voar. O seu Carlos mora no bairro há 5 anos. Todo dia vem à ponte para dar uma olhada no rio. De ontem cedo para cá já subiu 1 metro já. Bem trabalhada, né? Só por Deus mesmo, Deus Jeová. Aí, ó, beleza, olha que bonita, né? Muito bonita. Então faz assim, ó. Natal Calado, YouTube, para ajudar o Hospital de Barreto. Não esquece de dar um joinha, um gostei. E assim a gente vai ficar junto, ajudando esse hospital. É um hospital que precisa.